Ah, eu tava em Petrópolis, Bernardo. Nossa, foi ótimo lá. O lugar onde ficamos é lindo. Nossa, eu adorei. Aliás, desculpa. Desculpa, Bernardo, ter cancelado a última sessão em cima da hora, mas é que só deu tempo mesmo de ligar, sabe? Eu viajei meio de repente. Imagina, tudo bem. E o seu braço, já está 100%? Ah, tá ótimo. Eu tirei de pó ela mesmo em Petrópolis. Cansei daquilo. Bernardo, eu queria te falar uma coisa. Aliás, muitas coisas, mas é que eu tenho muita vergonha. Fica à vontade, Gisele. Mas lembre-se de que eu não estou aqui para te julgar, muito menos te condenar. Eu estou aqui para te ouvir e te ajudar a organizar os seus sentimentos aí dentro de você. É que eu e o Luciano, a gente, sabe, aconteceu. A minha primeira vez. E dele também. Certo. E como você se sente com isso? Ai, eu fiquei feliz. Foi bom, foi bonito. Mas agora eu fico meio tensa com essa situação. Eu não sei lidar com isso. Como assim, Gisele? Me explica melhor. É que eu me acho gorda, me acho feia. Não tô satisfeita com o meu corpo. Já fiz de tudo pra emagrecer, mas não consigo perder peso. E agora eu morro de vergonha do Luciano. Que ele veja que meu corpo é assim. Você tem medo da intimidade, é isso? É. Porque agora ele vai me ver mais do que antes, sabe? Não só o meu corpo, mas tudo que eu faço também. O que, por exemplo? O que mais que você não gostaria que o Luciano visse da sua intimidade? Eu não sei direito o que acontece comigo, Bernardo. Mas desde pequena, eu tenho muito medo de engordar. E minha mãe sempre regulou muito a minha alimentação. E eu morria de medo que ela brigasse comigo, porque ela sempre teve muito medo de me ver gorda, entendeu? Mas eu nunca consegui deixar de comer as coisas que eu mais gostava. Então eu fiz uma vez e continuo fazendo até hoje. Eu como tudo que eu quero e depois eu vomito. Eu forço, eu provoco o vômito pra me livrar de tudo aquilo que eu comi. Para som e desliza o pé. Quarta. Isso, passei bem alto. Pirueta. Mais energia, vamos. Tão moles hoje, vamos. Prepara o segundo grupo. E... Já falo com você, já falo com você. Oi, Nina. Oi, tia. Não viu a Camila? Ela tava comigo na lanchonete, mas sumiu. Como? Ela tava aqui agora no corredor. Eu vi enquanto tava dando aula. Olha aqui, Nina. Não pensa que você tá protegendo a sua prima?
escondendo as coisas erradas que ela anda fazendo. Tia, eu não sei de nada. Ah, sabe sim. Você sabe tudo o que ela faz. Aliás, vocês andam muito grudadas nesses últimos tempos. Onde ela pode estar, Nina? Tia, não me envolve nessa história. Ela tá por aí, andando, conversando. Com o Horácio, eu vi, desceu a escada, passou por aqui. Tá bom. Eu acho.